Wesley, com todo respeito ao Democrata, que é o próximo time que o Atlético enfrenta, mas é uma obrigação, vocês já entram com isso na cabeça, de o melhor aproveitamento, o time que está na ponta da tabela, ainda não perdeu, tem que fazer o dever de casa e tem que bater o time que só fez um ponto em todos os disputados até agora? Eu acho que, assim, não querendo ser soberbo, mas como você diz, né? O líder contra o lanterna, né? Então, o time grande, eu acho que é o Atlético. Eu acho que a gente tem a obrigação de ir lá e fazer um bom jogo e conseguir a vitória, né? Para permanecer na liderança. Ô Wesley, desde que você foi contratado, você não fez muitas partidas com a camisa do Atlético, mas sempre procurou seu espaço. E o Cuca disse que, com a suspensão do Escudeiro, você é o eventual substituto, vai testar aí ao longo da semana. Mas durante todo esse período, nesse início de temporada também, você pensou alguma vez, quem sabe, deixar o clube, procurar oportunidade em outra agremiação, já que você não via tendo muito espaço? Olha, não te minto, não. Acho que todo jogador quer jogar, né? Isso aí passa pela cabeça da gente, sim. Mas também sei que estão num time grande, né? Que são bons jogadores. E tem que ter paciência, né? E agora espero que nesse jogo agora posso ir bem, né? E dar continuidade no trabalho que vem sendo feito. Com relação ao seu posicionamento dentro de campo, você já conversou com o Cuca sobre isso? O que você prefere? Você prefere vir de trás ali com a bola dominada ou jogar um pouco mais avançado, de repente caindo para o lado esquerdo ali, encostando quase como um segundo atacante? Qual que é a sua preferência, Wesley? Preferência, eu prefiro jogar como segundo atacante, né? Mas tem jogadores de qualidade aqui no elenco, né? Que faz essa função. E ele está optando por me colocar como meia, né? Também já joguei nessa posição. Me sinto à vontade de, como jogar no meio também, me sinto bem também. Wesley, a gente pode dizer que, assim como o Neto Berola, você foi decisivo na partida contra o Vila, deu assistência para o gol dele e vai substituir o líder desse quesito, que é o Escudeiro, no time do Atlético. Você acha que já deixou uma boa impressão para substituí-lo na partida de sábado? Eu acho que sim, mas nessa partida de agora não vai adiantar nada se essa partida que fiz, se essa não corresponder, né? Acho que essa partida tem que estar tranquilo e procurar fazer um bom jogo. Wesley, você conversou com o Cuca antes do início da temporada? O Cuca teve algum tipo de conversa com você para te passar tranquilidade, para que você, nesse ano de 2012, pudesse treinar com tranquilidade para render tudo o que se esperava de você, já que em 2000 você não conseguiu se firmar aquela sequência como titular? Teve sim, o Cuca conversa bastante, né, e falou para ter calma, né, que ia chegar a oportunidade, né, trabalhar, que a hora que dá a oportunidade para poder corresponder, né, e a oportunidade está aí, né, sabendo que estou entrando por cartão, né, do Escudeiro, mas vou procurar corresponder e procurar fazer um bom jogo. Como é que fica a responsabilidade de entrar nesse momento que o Atlético está em ascensão, com 100% de aproveitamento? Acho que a responsabilidade sempre acho que é a mesma, né? O bem ou ruim, você vestir a camisa de um time grande, sempre tem que ter responsabilidade. Mas a gente está trabalhando, está tranquilo, está bem focado no que tem que fazer. Wesley, o Atlético sempre badalou vários nomes. Vocês se consideram um azarão nessa disputa aí para conquistar uma vaga no time? Porque cavalo azarão geralmente costuma ganhar, né, corridas. A gente trabalha, cara, sempre para querer jogar, né, velho. Acho que nem todo jogador quer ser titular, quer jogar, né. E eu não sou diferente, né. Acho que a gente sempre está trabalhando aí no intuito de jogar. Então acho que sábado, procurar estar bem tranquilo mesmo, né, e procurar fazer um bom jogo para que possa colocar, vamos supor, mostrar minha qualidade, né, mostrar, vamos supor, o meu potencial e tentar me firmar, né. Wesley, você conhece o posicionamento que o Escudeiro tem em campo
acompanha nos treinamentos, o Cuca também conversa com vocês sobre essa questão. Você acha que tem alguma coisa a ver o posicionamento que você pode ser que você faça nessa partida próxima do Atlético? Tem alguma coisa a ver com o posicionamento que você tinha quando se destacou pelo Prudente, fez um ótimo campeonato brasileiro? Não, acho que é diferente. No Prudente eu jogava como segundo atacante, né? E acho que a minha característica do escudeiro também é diferente. Acho que ele é mais de toque de bola, né? E eu sou, acho que, mais condução, né? Acho que a característica é bem diferente. Wesley, qual que é a maior dificuldade de jogar com um time que está com a corda no pescoço, como o caso do Democrata? É tomar cuidado, né? Acho que a gente mesmo, né? Não entrar de salto alto, né? Respeitar o time. E respeitando, jogando, né? Acho que a maior prova de respeito é jogar bem e procurar vencer o jogo. Wesley, o Atlético, da maioria dos gols que ele fez essa temporada, 15 foram no segundo tempo. Alguns, 8, eu acho que depois dos 30 minutos. O que é que isso representa? Isso mostra que o Atlético tem um bom elenco, que o pessoal que está entrando está conseguindo mudar o panorama da partida e garantir essa boa sequência do time? O time tem um bom elenco, sim, né? E tá bem preparado fisicamente, né? O Carlinhos Neves está... É um excelente preparador. Acho que o time está muito bem fisicamente. Por isso está correspondendo dentro de campo. Galo, galo.